Vídeos com humilhações de sem-teto viraliza no Japão e preocupa ONGs. Nas redes sociais japonesas, multiplicam-se vídeos em que jovens gravam sem-teto sendo humilhados. O fenômeno gera indignação do país. Associações de apoio às pessoas em situação de rua denunciam a cruel e nova moda. Vídeos com humilhações de sem-teto viralizam no Japão e preocupa ONGs. Bruno Duval, correspondente da RFI em Tóquio, as tendências ganham cada vez mais adeptos e seguidores no YouTube e TikTok. Em um dos vídeos, indivíduos sem teto são filmados dormindo em um parque e subitamente são acordados por jovens batendo em panelas e gritando. A gravação mostra os rostos assustados e desconcertados dos moradores de rua junto à risada dos autores. Em outro vídeo, jovens se oferecem para comprar comida para uma idosa sem teto. Eles entram no supermercado, percorrem os corredores, a mulher escolhe alguns produtos com um sanduíche, um pacote de biscoito, massa instantânea e outros itens. Após passar as mercadorias no caixa, ela fala que não tem dinheiro para pagar, enquanto os rapazes riem da situação registrada através de aparelhos celulares. Vídeos como esses vêm se tornando comum nas redes sociais e são apresentados como seus autores com brincadeira. Surpreendentemente, as gravações vêm acompanhada de likes, compartilhamentos e incentivos do fenômeno. Preconceito contra pobres. Esse tipo de piada reforça um preconceito às pessoas desfavorecidas que já existe no Japão, onde os moradores sem teto são mal vistos e não é incomum que eles sejam culpabilizados por suas condições. Muitos acreditam que eles vivem na rua por falta de esforço. Junto aos vídeos são publicados comentários contra os sem-tetos, criticando as reações nem sempre condescendentes diante das humilhações. A crítica aos moradores de rua são reforçados por personalidades midiáticas e influenciadores nas redes sociais. Em 2021, afirmações do influenciador japonês Daigo chocaram defensores dos direitos humanos do país. Em um vídeo em seu canal do YouTube, onde conta com mais de 2 milhões de seguidores, ele reclamou do uso do dinheiro que paga imposto para ajudar as pessoas mais pobres. Para ele, a vida de moradores de rua é menos válida que a de animais. ONGs de apoio a sem-teto temem que a moda dos vídeos de humilhações de moradores de rua incite ainda mais ódio contra os pobres. Em 2020, um crime chocou o Japão. 5 jovens de 19 anos foram acusados de apedrejar, espancar e matar um sem-teto de 81 anos que dormia debaixo de uma ponte em Gifu, no centro do país.